pode começar. Boa tarde. Tudo bem? Estamos sentindo saudade de vocês, né? Essa semana está sendo atípica, então vamos passar um pouquinho do conteúdo para vocês e alguns trabalhinhos para que vocês possam desenvolver em casa, para que nossa matéria não fique atrasada, tá? Sextos anos vão elaborar 3 contos e deve conter espaço, tempo e os personagens, tá? Não esqueça. Os sétimos anos, a notícia e reportagem, conteúdo já trabalhado, vocês vão colar no caderno uma notícia e uma reportagem. E jornal, revista, quem não tiver, pode pegar da internet. E não se esqueça de saber o vídeo e colocar o que, quando, onde e o que. Bom? Bons estudos, um abraço, se cuidem, tá? Se previnam e estudem bastante. Beijo! Boa tarde, pessoal. A turminha que está em casa, descansando, se prevenindo do coronavírus. Vamos passar o trabalhinho para que vocês não fiquem sem as notas. No primeiro ano, vai fazer notícia, fazer o lead, ou seja, o que, onde, porquê. Diferença entre notícia e reportagem. O que é fake news, dê exemplos. Cantigas de amor e de amigo e exemplos. Essa parte tem o trabalho de literatura que vocês fizeram. O segundo ano vai fazer romance, conto, diferenças, elaborar um conto e citar tempo, espaço e personagem. Pode pegar um conto já existente de qualquer autor. Plural dos substantivos compostos, a gente já viu os substantivos, vamos ver agora o plural dos substantivos. E fake news, escrito. Essas atividades vão ser consideradas como nota de trimestre, caso a gente demore mais um tempo para voltar. Desejo a vocês um bom trabalho, se cuidem e fiquem com Deus. Beijos.